no seu canal Sertão Cisaleiro. Eu venho nesses últimos meses tentando não gravar vídeos engessados, vídeos muito artificiais, porque a temática do nosso canal é de sertão, é de roça, é de meio rural, é de natureza, mas as aberturas desses vídeos, porque tem essa conotação de vídeo didático, de vídeo que ensina, de vídeo que você é coautor do que eu faço aqui, para que você aprenda passo a passo o que nós estamos fazendo nesse projeto da Fazenda Sítio Luzense. A cada dia a gente tenta que esses vídeos sejam cada vez mais explicativos, que o vídeo que ele tenha uma importância de educação para as pessoas que estão acompanhando esse canal. Eu estou aqui no meu apartamento na cidade de Santa Luz e hoje é quarta-feira, dia 22 de junho de 2022 e essa área da cidade aqui é muito barulhenta. Eu tenho toda a estrutura de um estúdio pequeno de filmagem, porque eu tinha a produtora Baldino Produções. Mas com o advento da construção lá da roça, eu fui colocando todo esse material no escritório e acabou sendo alagado por conta de que derrubou uma caixa d'água, vazou e todo esse equipamento perdeu. Inclusive, muito da história de Santa Luz foi água abaixo com isso. Mas acabamos de conseguir agora comprar um celular mais robusto, que é esse que vocês estão vendo essas imagens agora. Inclusive, ontem lá na roça, ele já caiu 3 vezes, porque eu tenho o braço quebrado, eu tenho pouco tato, e as coisas acabam caindo, eu acabo xingando muito, me estressando, ficando como eu estou aqui agora. Para gravar um vídeo desse de 5 minutos, é muito difícil, porque não estou usando o microfone de lapela, e todo barulho ao entorno aqui do apartamento é captado na hora de gravar o vídeo. Fechei aqui a porta e janela da sala. Eu tenho uma sala estúdio aqui, que é minha sala, uma sala de quase 40 metros quadrados. O tamanho lá da sala, lá da roça, da sala da roça é um pouco menor. Mas mesmo lá no Gravatar, quando os vizinhos estão com o som ligado, porque a proximidade da casa são dos 200 metros, o áudio consegue ser captado. E muitas vezes o vídeo é indeferido por conta dos direitos autorais de música que toca lá a 200 metros de distância, acaba captando e o algoritmo consegue ler esses sons. Mas é isso, é com muita dificuldade, você tenta fazer as coisas da melhor forma possível, mas é difícil. Ontem lá gravando na roça, e choveu, eu estava com o celular novíssimo, não tinha usado ainda, no meio do campo, tive que jogar uma camisa em cima, um saco plástico que eu tinha levado material para dar comida para os peixes. Foi a salvação, porque você não espera que vai chover, no meio do campo choveu, se bem que o dia estava nublado. Ontem o trabalho da roça foi tirar leite, limpar o curral e depois cavar os buracos lá da área do curral, que eu estou colocando uma nova posteamento lá, outros morões. E ontem à tarde, foi segunda e terça, adubar o milho que já estava maior. Infelizmente não deu para terminar o milho por conta da chuva. Mas no vídeo de hoje nós vamos fazer aqui um resgate de vídeos do ano passado. Nessa mesma época, no mês entre maio e julho, nós gravamos vários videozinhos que ainda não eram gravados no formato que eu faço hoje. Eu tento fazer vídeos um pouco maiores, de 5 em 5 minutos, para que quando eu monte o vídeo tenha menos vídeos para ser colado. Mas esse aqui está um pandemônio. São várias viagens. Nós vamos falar primeiro da construindo a lareira. Pronto. Que aqui
Para perto eu não preciso de óculos, mas estou com um refletor na cara, por conta de que a luz natural eu acabei perdendo por conta do barulho lá fora. O ano passado nós começamos a construir a lareira, que não terminou ainda. Inclusive ontem eu tive uma surpresa muito grande lá, que eu fui acender novamente e quase que tive um acidente. Mas voltando, nós temos alguns vídeos aí construindo a nossa lareira lá na sala, né? O processo de criação da lareira, como é que ela foi feita. Tem uns 3 videozinhos aí mostrando esse espaço até ela sendo acesa. E por que uma lareira na roça? Porque nessa época de junho é muito frio, eu tenho esse braço quebrado e tenho pouco tato e acabo precisando de dar uma aquecida. Ontem chega aqui bem cheirando a lenha queimada. Eu estive lá na Praça do Saber, onde vai acontecer os festejos juninos aqui de Santa Luz. Encontrei com o pessoal que vai fazer o casamento caipira e falando sobre isso. Então tem todo esse processo da construção da lareira lá na roça. Nós temos essa lareira que é gostoso para quando está chovendo lá, que não estou fazendo alguma coisa mesmo dentro de casa, eu aproveito para ler um livro, para escutar uma música e também dar uma relaxada, porque essa vida de sítio é muito cansativa. Vendo esses vídeos agora, eu passei hoje a manhã toda só colocando os vídeos em pastas, denominando o que era cada vídeo daquele, para tentar me organizar uma pasta do ano passado. Então dá muito trabalho essa questão de edição de vídeo. Outro vídeo que vocês vão ver nesse vídeo de hoje é limpando o SAF. O SAF, ontem eu já estava trabalhando nele. Então, o ano passado eu consegui limpar toda essa área. Foi feita a limpeza, foi feita a poda das árvores e a gente já tinha a pretensão de construir o SAF. Nesse ano 2022, a metade do ano passado, comecei a comprar a encanação, já trouxe uma parte grande, tive um empréstimo no Banco do Nordeste, fomos com Rita para Coité, e trouxemos, eu, Rita e Robertinho, já muito cano, muita mangueira, e uma parte já desse material para construir o SAF. O SAF é a parte da terra, a parte da trincheira, que eu vou mostrar também, até perdi esse vídeo, tentar encontrá-lo, que é parte importante dessa construção desse SAF, que é onde está a caixa d'água, que vai bombear a água, vem do poço, vai para a caixa d'água, e da caixa d'água tem um sistema que distribui nos canteiros do SAF. Então, nesse primeiro vídeo de hoje, vocês vão ver a limpeza do lugar, do SAF como era antes, e como ele está hoje lá, já os vídeos seguintes você vai acompanhar, desde o ano passado que a gente vem. É como eu falo sempre, é um processo muito lento de realização de projetos, é um por vez. E mesmo assim, para uma pessoa só fazer como eu faço lá, é muito desgastante, é muito difícil. Com essas festas aqui da cidade, que eu só fui em 2, eu acabei perdendo a voz. Vamos para outra parte. Construindo cerca viva. Pronto. É uma coisa que eu queria resgatar muito lá do Gravatá, era a construção de cercas vivas, né? Aqui é muito comum, eu tenho vários vídeos já gravados, que eu vou tentar encontrar, de cercas vivas, onde eu fazia caminhadas aqui para o lado dos Anjos, aqui para o lado do Açude Tapera, de cercas feitas com macambira e gravatá. Existem outros materiais também que fazem cercas vivas, que impedem dos animais ultrapassarem para a roça em questão, que você quer proteger. Então lá nós fizemos a área onde está a palma doce, que é a área do poço, que não está completamente ainda fechado, porque eu queimei muito gravatá, infelizmente, lá na roça, o gravatá. Achei que não tinha muita serventia, e com o passar do tempo, estudando essas questões do sertão, me dei conta de que é uma planta excelente para se fazer cerca viva. E nós já temos lá uma grande parte de uma cerca viva. Então, tentei todo esse processo da cerca. Ela já está bonita. Eu quero até gravar um vídeo novamente mostrando que a cerca, onde ela pegou, já está bonita, já está se proliferando. E realmente impede que eu, que tenho criações pequenas, também tenho cabras, que não tem cerca que cabra não passe. Ele acaba sendo ajuda, né,
para que os animais não fiquem forçando os arames para passar para o lado seguinte, né? O próximo lado. Nesse vídeo também nós vamos ter, né, a limpeza do poço, da área do poço. O poço foi construído e aí nós limpamos ele, toda a área do poço foi limpa, a roça onde está o poço e a palma doce. Inclusive, vou esperar agora as chuvas novamente para dar uma nova relimpada, que a malva já está dessa altura. A gente tem falado muito sobre a malva amarela lá, e lá na roça eu tenho esse desafio, mas nós já temos agora onde colocar essa malva que se recolhe, e enfim, é assunto para um outro vídeo. Eu acho que vou falar sobre os animais no curral, mas possivelmente com esses 3 assuntos que eu falei, a construção da lareira, a limpeza do SAF e, como é que digo aqui, limpando a área do poço lá, já conclua esse vídeo. Que tem um outro que eu separei também do ano passado, um lote de vídeos que são os animais, o manejo com animais no curral e também os animais que adoeceram, que nós perdemos muitos animais no ano passado. Então vocês vão ver nesse vídeo, não sei se vai estar nesse aqui, mas se estiver, o manejo de cabras parindo, esse manejo das cabras parindo e também de animais, de ovelhas morrendo lá na roça, que é uma coisa que nós já conseguimos melhorar muito. Só acabei perdendo uma ovelha agora, no mês de junho, entre maio e junho. Ela estava prenha, sumiu, procurei, estava lá dentro da palma, do lado da casa, com um capim dessa altura. Não sei de que ela morreu, enfim. Só encontrei o chocalho e os ossos. Mas é isso. Continua aqui nesse canal que você vai vendo passo a passo como é feito as coisas com pouco dinheiro, com muita disposição, no ranchozinho aqui, no Sertão Cisaleiro de Santa Luz. Nós já estamos comemorando aí os nossos primeiros 5.000 views, né? As 5.000 primeiras visualizações do canal. E tenho certeza de que esse canal vai ser muito bem visto e muito quisto, porque é um canal real. Aqui você só tem um pouco melhor arrumado para fazer essa abertura. Quando você vê canal de agricultura, onde as pessoas estão todas assim, empacotadinhas, bonitinhas, arrumadas, não leva muita fé não, porque a vida do campo ela é dura, ela é com muito sacrifício, com muita resiliência, com muitas coisas que não dão certo, né? E com algumas que dão certo. As coisas que dão certo, a gente prioriza, a gente prima para que seja incentivo para os novos projetos. Então, lá no campo, vocês me veem como eu estou lá, não tem nada de fake, é tudo real. Eu caio, eu levanto, eu me arranho todo, eu furo o pé com espinho, eu xingo, eu labuto, eu bufo, eu fico cansado, suado, fedendo a suor, mas essa é a vida real do campo, principalmente aqui do campo do sertão, do agreste nordestino, que é muito mais difícil nós labutarmos com roça, com campo, com criação de animais, com manejo de animais, com plantações, enfim. Tudo é mais difícil porque o tempo aqui, ele é, além do tempo, lugar. É um lugar semiárido, é semideserto, e nós já falamos muito sobre isso. Mas aquilo que sobra é de grande importância e de grande valia. Um grande beijo, compartilha o canal, se inscreve, dá o joinha, faz os comentários, sugere vídeos para que a gente possa fazer também, quando for possível, né? Que depois a gente vai querer fazer vários vídeos de sugestões das pessoas, dos inscritos no canal, daquelas pessoas que porventura estão nos assistindo. Grande beijo e até breve. São 11h50 e alguma coisa, quase meio-dia. E o trabalho de hoje, nesse sol muito quente, está acima de uns 33, 35 graus, é fazer aqui a lareira.
Vou preparar agora a massa para começar a levantar os blocos. Isso aqui era para ser feito tudo de pedra, para ter muito aquecimento, mas devido a não estar nem com reboque aqui nem com carro para procurar pedra para fazer essa parte, vai ser feita de bloco mesmo. Ela vai suspender aqui uns 80 centímetros. Tem uns 80 aqui de fundo. Depois vou fazer uma laje de pedra para reter bastante o calor, já que as paredes, o fundo vai ser a parte de baixo de pedra, para servir como forno ou como forno também, cozinhar alguma coisa. É isso aí. Bem, aqui nós vamos preparar a massa. Eu trouxe uma areia vermelha, essa que está aqui embaixo, foi trazida lá do riacho. Ela tem um pouco de liga também. E aqui o barro cavado do tanque lá de baixo, a água é lá de baixo, que tem mais barro, para não gastar daqui que está baixando bastante já. E o açude lá embaixo também não está muito ok não, a água foi muito pouca, não teve trovoada. Vamos fazer o barro para levar, para começar a levantar. E vai ser feito tudo na mão mesmo, que nem colher de pedreiro eu consegui achar. Deixei lá embaixo na palma e não estou conseguindo encontrar aqui para fazer esse serviço. Vai ser na base do natural mesmo. Essa parte já deixei aqui justamente para aproveitar um pouco esse barro. Quero revestir a lareira toda de barro para reter bastante o calor. Pronto, está aberto o buraco, só faltam os acabamentozinhos. E vamos tapar do outro lado lá agora. Aqui vai ser o buraco da lareira. Hoje, sexta-feira, 28 de maio de 2021. Ficou baixo aqui a lareira. Fazer mais uma fileira de blocos logo cedo. São 8 e pouco da manhã. Para dar uma secada. Para mais tarde fazer o teto. O teto e a chaminé. Vamos ver como é que se procede isso aí. Nós estamos no outono, hoje é 27 de maio de 2021. Eu comecei a construir minha lareira hoje durante o dia. Amanhã quero finalizar
Pelo menos a parte mais emergencial. E agora eu vou curtir um pouco. Deitadozinho aqui no Gravatá. De frente à minha lareira. Que era um projeto aqui da Fazenda Sítio Luzense, tem muito tempo. Mas só agora a gente começa a colocar em prática. Teve que quebrar aqui a parede. Fazer esse buraco. Depois vai ter o acabamento, a parte de fora daqui. Mas tá gostoso, tá quentinho. Lá fora tem uma lua cheia maravilhosa. Mas a imagem de hoje é essa. Da lareira aqui. Vamos lá, vamos curtir um pouco. Comecei a realização da cerca viva nesse canto da roça aqui, que vai ser a Fazenda Santa Luzia. Esse pedaço aqui que eu vou passar em nome de Ró. Do outro lado é a Santa Rita. Então aqui já cavei aqui para enterrar o Gravatá, para ir fazendo essa barreira aqui. Aqui na roça já tem um pouco de Gravatá. Me arrependo muito que nós queimamos no início, sem experiência alguma. Queimamos muito Gravatá lá em cima. Dava para ter feito esse lado aqui da roça todo. Aí a cabrinha comendo a malva. Essa malva nova elas comem. A malva velha não, por isso que tem que sempre deixar um pouco de malva ainda. Aí essa malva nova, quando não tem nada para comer, vira o capim delas. Amanhã eu vou estar abrindo mais uma roçazinha que tem um capinzinho, porque tem 2 cabras paridas ou 2 ovelhas paridas. Estão lá no confinamento. Apesar da tragédia de ontem, que o borreguinho, o cabritinho caiu, se enganchou com uma canga grande dentro do tanque, a gente tem que seguir. Esse pedaço aqui que eu vou fazer aqui agora já está cavado. Vou tirar esse Gravatá daqui e colocar na cerca. Essa área aqui eu espero que continue dando mais umas chuvinhas para esse Gravatá conseguir pegar. Sempre foi um projeto meu, depois da burrada que nós demos de queimar muito Gravatá para limpar a roça, que tinha muito ali em cima, mas agora está sendo todo reaproveitado para fazer essa cerca viva. Aquele lado de lá a gente já conseguiu a parte lá do poço, 95%, só ficou a areazinha depois que fechar o poço para fazer essa parte da cerca viva com Gravatá. É bom mesmo, é chique, mas macambira a gente vai colocando o que pode. Tem muito chique ali. Depois a gente vai cortando essa parte da roça que eu ia fechar, mas depois com os próximos projetos do poço
com gotejamento, vou fechar novamente para plantar capim aqui. Nós plantamos, eu espalhei capim por aqui tudo, mas não nasceu nada. Teve uma cheia boa, mas nunca mais. Dá muito trabalho, mas a gente fica muito feliz quando vê os animais. É que tem que ter comida, muita comida, para poder criar os bichos. Só a roça pura não vai para lugar algum. Nós agora de manhã vacinamos os animais, eu e Maico, com a polivalente. Daqui a uns 20 dias vamos vacinar com ferro. Nós perdemos 2 criações, não se sabe se foi de raiva ou se de verme. E vamos mudar a medicação da vermifugação. É isso aí. Olha aí a cobra coral. Ela estava dentro da moita de Gravatá, que estava aqui, e agora já está ali na cerca. Essa parte é a parte mais crítica, onde tem os lajedos. Já foi feito aqui esse trabalho. Quinta-feira eu recomeço ali, até naquela florestinha ali em cima, que é onde divide a roça em 2 aqui. Essa parte cá. E aqui ficou faltando uns 2 metros. E aqui vai seguindo. Lá embaixo está o poço. Então nós já temos uma área aqui já considerável. Essa parte aqui também está crítica. Quinta-feira eu recomeço aqui. O Gravatá está sendo retirado ali do lado, daí da cerca, para ser colocado aqui onde está tendo muita erosão aqui quando passa a máquina comendo. Essa proteção aqui do Gravatá também vai impedir que essa terra desça toda para lá. O chique-chique fica. E aqui nós vamos trabalhar onde ali já tem essa moita de Gravatá do lado de dentro, que eu vou reservar para a cerca lá da frente, continuar lá na frente. Essa florestinha aqui a gente não conseguia passar embaixo. Foi feita há 2 anos atrás esse serviço aqui de limpeza. E vamos continuar aqui nessa cerca aqui. Essa cerca de estrada aqui nós temos 1 quilômetro de cerca. É onde mais degrada por conta da erosão aí, quando passa as máquinas. Essa vai ser o lote da fazenda Sítio Luzense, que vai ser a Santa Luzia, o sítio Santa Luzia aqui dentro da fazenda. Nessa área futuramente quero que meu irmão Betinho faça uma casinha aqui, um chalezinho bem pequeno, para vir curtir a velhice aqui na roça. Vai ser naquela área ali, naquelas juremas, a gente já sabe o lugar. E aqui nós estamos fazendo essa cerca viva de Gravatá. Eu queria de macambira, mas a macambira é muito difícil. Aqui na roça quase que não tem. É um pezinho aqui, outro acolá. E o nosso triciclo está aqui, firme e forte, já dentro da roça. A parte lá da roça já foi toda limpa. Essa parte aqui só falta uma meia tarefazinha para arrancar essa malva. Ela vai ficar seca, desidratar como aquela dali.
que a gente guarda para adubar a terra. Mas já tem 2 anos de limpa. Ela nasce pouco. Vai nascendo essa malvinha aí, onde caiu a semente. E a gente vai tirando aos poucos. Aqui nós vamos fazer um plantio de capim. Nessa parte aqui da Santa Luzia. É o sítio de Robertinho, essa parte aqui. E esse gravatá aqui eu vou retirar para colocar lá no projeto da Palma Doce. Onde eu já comecei a fazer uma cerca lá que já foi mostrada. Para driblar também a visão dos animais, quando passarem não querer entrar para comer a palma. E é isso que nós vamos fazer aqui agora. Tirar daqui de dentro dessa roça e levar para a roça da Palma Doce. O triciclozinho já foi projetado para isso, ele entra em qualquer lugar. Vamos fazer um reboque um pouquinho menor que esse. Esse é muito pesado, para que tenha melhor desenvolvimento. Lá já está a cerca, essa cerca aqui, a margem da estradazinha já está quase pronta, toda, total. Tá faltando agora gravatar. Continuando aqui, a essa extração do gravatar, veja que foi um serviço. Ele já estou com uma prática muito grande para desenvolver esse trabalho. Já reconstruí ali um pouco as partes que não estavam muito boas. E aqui o nosso triciclo já está pronto, carregado, para levar para a área da Palma Doce, para fazer a proteção da cerca. Como criamos caprinos e ovinos, o caprino ele é muito forte, sobe nas cercas e acaba danificando muito. Essa palha, essa forragem aqui do gravatar, ela vai ser toda recolhida mais para frente, ainda esse ano. Todo esse material orgânico aqui, ele vai para outro projeto que a gente vai iniciar ainda esse ano, que é uma agrofloresta lá perto de casa. Está aqui pronto para partir. Vou fumar um cigarrinho agora para compensar o trabalho e vamos cuidar. Sertão forte, sertão brabo, sertão para macho. Passa do meio-dia e nós já estamos aqui na área da Palma Doce, que por sinal está bem linda. A nossa palma estava faltando chuva. No mês de setembro nós vamos começar a adubar, readubar novamente, mas já dentro das valetas. Elas já vão ter o adubamento diferente. E vamos prosseguir aqui com esse projeto da cerca viva aqui, nessa área, primeiro desse lado, depois nós vamos seguir o lado de cá, para que a palma fique camuflada o máximo possível, para os animais não estar forçando para entrarem nessa área. Mesmo com canga, elas conseguem. E a nossa forte aí tá jogando duro. Vamos fazer a descarga aqui na sombra. Proteger um pouco mais o gravatar. E depois vamos almoçar. Bem, segunda-feira, espero que ainda esteja um pouco úmido aqui. Para eu abrir essa valeta aqui. Para fazer o plantio. O gravatar, fiz essa moita aí artificial para manter a umidade da planta. Ela tem que ficar de pé. As primeiras eu não acertei fazer. Agora já estou com uma técnica bem mais apurada, tanto de manejo do gravatar quanto do plantio.
Tem que permanecer assim em pé, para que o orvalho, a água vá caindo entre as folhas e ele não morra ao ser plantado. Se bem que ele é muito resistente, mas aplicando a forma certa no plantio vai render muito mais. Vamos fazer essa cerca aqui, dar uma disfarçada aqui nessa visão que o animal tem da planta lá. Dá uma disfarçada aqui, um jogo de cena, para que ele não fique querendo passar para o outro lado. Hoje são 22 de junho de 2021. Estamos aqui na fazenda Sítio Luzense, na área do poço. E agora eu vou começar o trabalho de limpeza da área. Toda essa área aqui vai ser limpa, embaixo dessa florestinha aqui. Esperando mais uns dias para enterrar essas galhas de mandacaru que foram cortadas dali. E hoje eu vou começar com essa limpeza baixa aqui. E começar a limpeza dessa área, dessa florestinha aqui, onde está instalado o poço. É isso aí. Vamos deixar essa área toda bem limpa, organizada aqui. Eu já havia começado a limpar. Hoje nós vamos juntar essa palma voadeira. Aproveitar que está nublado, que ela voa muito, o espinho é muito fino. Os mocó estão ali correndo. Vamos fazer essa área grande de cá primeiro. E no final de semana a gente faz a outra parte de lá. Já está bem adiantado aqui, mas tem muita palma. Aquela parte lá tem que se juntar toda. E aqui também. Essa parte principalmente. Juntar toda e cobrir com esse bagaço. Já dei uma reforçada aqui na cerca com esses galhos, por conta dos animais. E vamos trabalhar aqui nessa área dessa pequena palma. Bem, a primeira limpeza já foi feita. Vamos só dar um acabamento melhor. Depois um tratamento ali na cerca. Posteriormente. A parte pior era da palma quipá. Essa palma chamada voadeira. Que já foi toda neutralizada. Agora vai ser coberta por terra e bagaço, para que ela apodreça e vire material orgânico de adubação. É isso, a primeira área aqui está limpa. De quinta-feira em diante vamos partir para o lado de lá. Só que nós temos ali um Exu, e toda vez que a gente se aproxima ele começa a ferroar. Aí é barril.
Vamos finalizar a limpeza aqui dessa área, cortar algumas galhas para ficar tudo dentro do padrão aqui da fazenda. Essa área já está toda limpa. Falta só passar agora o rastelo e cobrir essa palma com o bagaço para ela apodrecer. Como está aqui. E juntando sempre a folhagem e jogando em cima desses montes de palma para ela virar adubo. A área já está toda limpa, organizada. Já testei aqui um sistema simplesinho de irrigação aqui, deu certo. Uma mangueira simples, pode levar água até aqui em cima. Tá aqui. A água chegou até essa área aqui, que dá para fazer o gotejamento tranquilo. Essa parte aqui eu já comecei a limpar sexta-feira e vou terminar agora. Tinha um mundo de palma aqui. O trabalho dessa manhã aqui agora é fazer uma parte dessa aqui. Quem sabe toda. Nós temos aqui a abelha. Ter cuidado. Não pode se aproximar muito, que ela tá bem ali arisca. Vamos cuidar nessa palma aqui. Tirar daqui e jogar ali em cima. Ver o que é que eu posso fazer aqui nessa areazinha agora pela manhã. Hoje são 2 de julho, Independência da Bahia, 2 de julho de 2021, e nós vamos trabalhar aqui nessa área. Vamos cortar esses pés de pau de rato e vamos desmontar esse pé gigante de palma, para liberar aqui a frente do poço. É o trabalho dessa manhã aqui, que eu vou estar realizando. Os buracos de marcação aqui já foram feitos. Vou jogar água agora mais um pouco, para poder aprofundar. Vamos botar água nos buracos. Esse processo de
colocação de água ou mais tarde terminar de cavar. É isso aí. Essa é a área aérea aqui do Poço do Gravatá, da fazenda Sítio Luzense. Vamos limpar essa parte da frente aqui para ter visibilidade do poço e acesso para a comunidade. Hoje são 2 de julho de 2021. A fachada do poço agora aqui está livre. Agora só é limpeza e cerca. Tirar essa palma de espinho daqui e jogar para fora, que depois ela vai ser plantada em outro lugar. Deixar livre aqui a área. Nós estamos aqui na fazenda Sítio Luzense, no povoado de Gravatá, e estamos já quase concluindo aqui a obra de limpeza da fachada aqui do poço. Poço do Denox. A água é salobra, mas é a água que nós temos. É a melhor que tem aqui até o momento nessa região do Gravatá. É melhor que a água do Poço de Seu Jorge e bem mais suave, muito mais suave do que a de Cássio, nosso vizinho aqui de cima. A mais ou menos 1 quilômetro tem um outro poço e a água lá é muito, muito salgada. E estamos concluindo aqui a parte de limpeza, depois a construção da cerca de proteção do poço.